Olá, meu amigo, tudo bem? Mais uma vez aqui, o Gesso Beijo das Plantas. Hoje eu vou mostrar para você mais uma vez como fazer as mudas das revenala, tá? Esse adubo que eu estou colocando aqui são o substrato, tá? Tipo condicionador, que você pode encontrar em locais que vende produto de jardinagem. Se você não tiver o substrato, você pode usar esterco de gado peneirado com areia vermelha e misturado com 04148. Se você não tiver o 04148, você pode misturar o adubo esterco de gado com areia de construção e terra vermelha. A quantidade para você fazer a mistura é uma lata de esterco, meia lata de areia vermelha e meia lata de terra vermelha, meia lata de areia, tá? Areia fina, misturar areia fina junto com a terra vermelha e o esterco peneirado, e você pode fazer a sua sementeira. Se você tiver condições em outra região do país, você pode ter condições, você pode dar substrato, tá bom? Essas aqui são as ravenala, tá? Que nós vamos agora também mostrar para você como fazer, né? Como fazer a sementeira, certo? Então, quando eu falei para você, eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí você vai colocar aqui dentro, ó, cada uma, que é o número de cedro. Vendo? 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você vai colocar também aqui, ó. Vendo? Certo? E depois você só coloca, cobrir com substrato novamente ou material que você tiver aí na sua região, correto? Pode usar também terra vegetal ou pode usar o substrato também, ok? Você vai colocando aqui, tá? E põe aqui dentro da cédula, tá vendo? Geralmente a revenala tem que colocar uma semente por cédula, certo? Aqui tem três, aqui tem quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Coloca uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, certo? Aí depois você é só cobrir novamente com o substrato. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E aqui, como aqui tem 10 cédulas, você vai colocando uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Dez. Então aí você viu. Aí agora você é só jogar o substrato por cima, tá? Que você vai estar já quase pronta a sua sementeira, certo? Então, como tem 10 aqui, eu costumo contar 10, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou colocar 11 que caiu uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Aí agora vamos medir, vamos contar novamente, que é para você preencher as cédulas, tá? Aqui tem 5,
seis, sete, oito, nove, 10. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Duas sementes, vou colocar aqui, pronto. Aqui tem uma semente que já caiu, aqui tem outra. E agora você vai pegar o substrato e vai jogar em cima, tá vendo? Joga em cima, tá? Aí depois você pode ir com a tábua, com a faca, com facão, alguma coisa que você tiver, ó, tá vendo? E vai enterrando elas, tá? Tá vendo? Vai enterrando ela aqui, ó. Vendo, ó? Entendeu? Enterrando ela, né? Como eu não enchi tudo, é para o vídeo não ficar muito longo, então eu só coloquei só a metade, só para fazer a demonstração para você, ok? Como fazer muda de ravenala em bandeja, ok? Então tem um forte abraço para você, fica com Deus, dá um like e se inscrevendo no nosso canal. Que Deus abençoe e até o próximo vídeo para você.